No centro do Recife, a correria para as compras de fim de ano já começou. De acordo com a Câmara dos Dirigentes Lojistas da cidade, a CDL, nos últimos dias o movimento tem crescido nas lojas. A gente já observa as pessoas circulando com sacolas, quer dizer, então as pessoas já estão comprando e a gente acredita que com a segunda parcela do 13º, esse movimento tende a aumentar. Os trabalhadores vão receber a segunda parcela do 13º. Essa renda, esperada por muitos, deve aumentar as vendas entre 9% a 10%. Pouco presente e eu vou guardar para as próximas, as dívidas de janeiro, que são IPVA, PTU e essas coisas todas que a gente tem que pagar. Pode gastar muito, não, tem que render um pouquinho o dinheiro. Mas vai dar para guardar o 10º ou não? Tem que usar para comprar as coisas? Não, tem que usar um pouco. O comércio diz estar preparado para o momento. Todos os segmentos do varejo eles estão preparados e abastecidos para receber a clientela. O economista Edgar Leandro orienta os consumidores a terem cautela na hora de gastar o 10º. A gente tem mais de 70% dos brasileiros endividados. Se você está endividado, como é que você vai gastar o teu 13º com consumo? Não. Em primeiro lugar, priorizar quitar suas dívidas. Principalmente dívidas que são dívidas no cartão de crédito, que são 80% das dívidas dos brasileiros. E lembrando que se você não quitar essa dívida, com a taxa de juros de quase 400% do cartão de crédito, chegando daqui a um ano, você não tem mais condições de pagar. E a gente também precisa lembrar que janeiro começa com IPTU, com IPVA, com para quem tem filho em escola particular, com matrícula, mensalidade e uma série de despesas do começo do ano.